Screen Gems apresenta a cores mais um grande sucesso do cinema. O homem que não vendeu sua alma. Estelando Wend Hiller, Leo McKern, Robert Shaw, Orson Welles, Susan York e Paul Scofield. Brasileira, Herbert Richards. Eu garanto que cada 10 nesse país, um nasceu de um padre. Mas em Roma, tal não acontece. E por que não? Porque lá os padres são por demais sagrados. Ah, isso é verdade. Alguma coisa interessante, médium? Oh, senhor, por Deus, eu não sei. Abençoado seja você, médium. Ah, não. Não um santo padre. Ele e muitos outros. É, o irmão James.